olham para si. Infelizmente a gente sente. Me dói, por dentro dói, ver as coisas se acabarem assim. Eu sou aquele jovem que vocês diziam, vocês são jovens, o eu amanhã. Continuaram fazendo o que eu fiz e o que eu não fiz, pelo bem de nossa mãe. Vocês são jovens, o eu amanhã. Continuaram fazendo o que eu fiz e o que eu não fiz, pelo bem de nossa mãe. Represento o seu futuro. Eu sou do mundo a partir do dia em que eu nasci. Tomarei conta de todo o seu dinheiro e de tudo o que vocês construíram. Serei para seus netos e bisnetos o começo e talvez o teu fim. A partir de mim tomarei a decisão de qual tipo de raça ou vida eu irei destruir. É esse o tipo de exemplo que deram pra mim. Não é ligar pra ninguém, destruir tudo que os outros têm, fazer de todos meus reféns, meus escravos, libertar da cadeia os que por vocês são chamados corruptos, bandidos e salafrários. Ninguém mais estará ao meu lado, ao meu lado. Só fora parte do diálogo que eu construí. A minha sede é de sangue. Deus, só fora parte do diálogo que eu construí. A minha sede é de sangue. Hitler, Saddam Hussein, Osama Bin Laden. Há mais discípulos que estão por vir. Anjos que caem do céu virão destruir. Em meu nome, eu me chamo.